Oi, gente, bom dia, tudo bem com vocês? Espero que sim. Começando o vídeo já aqui mostrando para vocês o tanto de roupa que tem estendido. Estendi essas roupas ontem, deixa eu vir para cá para vocês verem melhor. Tem umas que já tá até seca, né? Aqui tem capas de almofada, acho que tá tudo seco já. Daí, tá com cara de chuva, gente, olha para ali, olha essa nuvem. Aí daí o que é que eu vou fazer? Vou apanhar todas essas roupas. Ó, tava pensando em colocar até mais. Vou apanhar todas essas roupas. As que tiverem meio molhado, vocês já sabem aqui que eu não gosto de passar roupa, né? Eu passo roupa, mas eu não gosto. Sou mais assim, passar quando a gente vai usar. Mas já que elas não estão totalmente bem sequinhas, eu vou, essas assim, principalmente de Ingrid, para não ficar fria, eu vou passar para guardar, né? E aqui também, ó, muita roupa tem estendido, então vou apanhar, porque acredito que vai chover agora. Olha isso, como que tá. Então vou aproveitar aí para apanhar essas roupas. Aqui, ó, minhas plantinhas. Ó, gente, depois que tanto as galinhas comeram ela, né? Elas agora estão crescendo e estão botando florzinhas. Olha que coisa linda. Ó. Tá vendo? Só que é muito frio aqui. Eu tô pensando em colocar, fazer tipo uma. Manhã que foi quem deu essa ideia de fazer tipo. Colocar uma tauba assim, né? Embaixo pra não pegar tanto vento e colocar elas aqui. Acho que eu vou fazer isso. Essa aqui tá linda, ó. Porque não tá levando vento. Ó, como ela tá bonita, tá vendo? Aí daí eu vou ver. Então é isso, gente. Ó, tô precisando dar uma lavada aqui nesse terraço. Tá bem sujinho. Lá pra dentro não tá muito sujo, não. Mas olha, vai chover agora, então vou aproveitar e já põe essas roupas. Gente, já apanhei todas as roupas, tá aqui, ó. E já começou a chover lá fora. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha isso. Começou a molhar aqui já, ó. Tá um frio, gente. Um frio, um vento. Deixa eu mostrar pra vocês como que tá aqui a cozinha. Ó, tem louça pra lavar aqui. Aqui tem um arroz que eu já coloquei pra cozinhar, ó. Vou até aumentar o fogo, porque eu deixei no fogo baixo. Ó. A janela dos quartos tá tudo fechada, tanto desse quarto como daquele lá. Tá fechada por conta que tá ventando muito, então eu fecho. Aqui na mesa eu coloquei algumas coisinhas, comecei a montar uma mesa aqui pra tomar café, então vou só tomar aquele cafezinho agora. Gente, me desculpem pela imagem que não tá tão boa, porque como vocês sabem tá chovendo aqui. Mas ó, aqui o arroz, ele já tá ficando prontinho. Aí aqui, gente, eu vou colocar aqui um fiozinho de óleo. E já temperei uma carnezinha aqui, ó. Carninha de boi. Pra mim tá fazendo aqui. Então eu vou colocar aqui um fiozinho de óleo só. Ó, bem pouquinho, ó. Tá? E vou colocar aqui, quando ele tiver refogado, eu vou e coloco a carne que já tá temperada com alho. E, gente, tem algumas meninas perguntando de onde que é essa panela minha. E se ela é boa? Sim, gente, ela é muito, muito boa. Ela não pega comida. Vocês podem ver que ela já tá com alguns arranhões. Ela é muito velhinha, bem velhinha mesmo. E deixa eu jogar aqui a minha carne. E essa panela aqui, eu comprei ela na Avon. Quando eu vendi a Avon. Então, na verdade, eu comprei essa e outra, só que a outra não chegou, só chegou essa, né? O único defeito que ela tem é que isso aqui ela solta de vez em quando, aí tem que estar rochando. Isso aqui ela, mas também ela já é bem antiga, né? Mas ela não pega comida, não pega de jeito nenhum. Ó, pode ver, ela não pega nada embaixo, tá? E quando pega alguma coisinha, você passou a bucha já. A bucha de lavar prato mesmo.
já solta. Então, ela é muito boa e é muito antiga ela. Antiga mesmo. Gente, acabei de dobrar as roupas. Como vocês viram, não passei ainda, porque não tô com tempo de passar agora. E se eu for passar, se eu fosse passar agora, ia custar, né? Então, eu vou guardar assim. Quando for depois, eu vou passando. A única que eu quero guardar bem passadinha é as roupas de Ingrid, porque tá um pouquinho fria. Mas são poucas, ó. Nossa, são essas. Aqui são capa de almofada. Ó, essas aqui. Ali é um cobertor, um forro de cama, aliás. E aqui é roupa minha. Então, tem quase pra passar, não. Aí, ali em cima, ó, tem um forro de cama, né? E ali está assim, ó. Pra cá, continua esse tempinho muito frio. Tá bem frio, ó. Gente, deixa eu vir aqui mostrar pra vocês que já terminei de organizar tudo por aqui, ó. Então, a cozinha, deixei um pano de prato ali estendido, mas a cozinha tá limpa. Ó, esse cantinho tá assim, limpinho. Ó, aqui em cima da mesa. Tá vendo que o piso tá úmido porque eu acabei de passar um pano aqui no piso. Aqui tem um celular carregando, bolacha ali, ó. O armário, né, em cima da geladeira também, limpei tudo, ó, tá assim aqui a pia, sem louça pra lavar, fogão limpinho aqui, ó, ali, como vocês sabem, fica a minha plantinha, pra cá a cortina, ó, a janela aberta, o banheiro tá limpinho, simples, mas limpinho, ó lá, lavei ele, acho que foi... terça-feira. Então, daí eu só vou mantendo, fazendo aquela higienização, tirando lixo e tudo mais, né? E está assim, ó, limpinho. Esse quarto aqui, deixa eu voltar aqui. Esse quarto aqui, né, que é o quarto das meninas. Ó, tá limpinho também, tá?
Eu troco roupa de cama uma vez na semana. Só que esse daqui não tem necessidade porque ninguém dorme, né? Então eu vou vendo aí quando tá sujo, eu vou lá e troco. Mas ó, a janela aberta aqui. Ainda também não tem cortina, que a cortina eu só vou comprar, só vou colocar na verdade, quando for organizar mesmo pra. Quando tiver organizando as coisas ali, da Alice, né, e tal. Ó, mas tá tudo limpinho. O berço também não tem berço ainda. A gente vai ver o berço amanhã, quando a gente vai na rua, aí a gente vai ver o berço que vem pra esse lugar aqui. Mas tá tudo limpinho, ó. Aí pra cá. Deixa eu mostrar pra vocês pra cá. Ó, pra cá tem a minha cama, né? Ali, ó. Tá aqui com esse forro de cama que eu ganhei ele essa semana. Ó, então. Já coloquei pra usar. Aqui a caminha de Ingrid também. Aqui desse lado fica a TV. Então tá limpinho também. E a sala, gente, que também tá organizadinha, ó. Ó, organizado. Ali, aquele quarto ali, a gente tá deixando aberto pra entrar um ar, sabe? Porque o outro guarda-roupa tá ali, só que ele é um quarto escuro. Então tá assim, aqui. Ali a porta tá aberta também, ó. Toda aberta. Pra cá está assim. Como vocês já sabem como que é aqui em casa. Já choveu, estiou. O piso aqui também tá úmido, porque eu tava agora há pouco. Passei uma água aqui, porque tava muito sujo. Aí eu passei uma água. Ó, lá fora de casa tá assim. E aqui está assim, gente. Lá no espelho sou eu. Lá no espelho, eu e minha barriga. O espelho tá até sujo, não vou nem aproximar. E é isso pra aqui. Ó, lá o quarto, tá vendo? Que eu falei pra vocês. Então, vindo daqui, ó. Está assim.